E aí pessoal, aqui é Metal bem-vindos de volta ao nosso tutorial aí de Civilization 5 jogando com o Japão. Uh, bora lá continuar a nossa série de explicar aí exatamente como é que joga Civilization 5 pra vocês. Uh, eu não lembro exatamente o que a gente estava fazendo, só que acabou de chegar uns bárbaros aqui, então a gente pode começar por aí. Uh, eu tenho arqueiros também que dá pra atacar. Na verdade, esses arqueiros aqui não conseguem atacar é ele porque. É... Uma coisa que você tem que levar em conta quando você está com alguma unidade de atacar à distância é que ela não consegue atacar por cima de floresta nem de colina a não ser que ele esteja em cima de uma colina. Então, por exemplo, eu posso mover esse arqueiro aqui para cá e ainda assim ele não vai conseguir atacar esse cara. Me... Nesse turno ele não conseguiria porque ele não está a dois tiles, né? Uh, mas... Porque não sobraria ponte de movimento, mas ainda assim ele não conseguiria atacar no próximo turno se esse Bárbaro continuasse aqui. Porque tem floresta no meio, é como se você não tivesse visão. Então, vou mover meu arqueiro para cá, na esperança de que o Bárbaro mova para cá, para cá ou para cá. Porque se o Bárbaro mover para cá, eu consigo atirar nele, já que esse tile aqui não tem floresta. Então, assim, ele tem metade da visão, já é suficiente para atirar. Cresceu um habitante, a gente né, vai dar uma olhada aqui em Osaka, ver se tem alguma coisa interessante para a gente crescer. Um, quando chega nessa situação aqui, tá vendo que não tem nenhum tile. Que tem uma produção muito boa, é um de comida e um de produção Então, deixa eu reativar aqui meu ícone de rendimento Não, calma Tá, eu acho que eu desativei meu mod É, desativei meu mod e aí eu perco meus ícones de rendimento que eu coloco Ah, falando nisso, galera, o jogo tá em português Então, se você quiser, se o jogo estiver, esteja em português também, caso ele não esteja um, O link para tradução está na descrição Então dá uma olhada ali embaixo que aí você vai poder traduzir o jogo também. Muita gente me pergunta como que traduz aí é, Civilization. Ok, vamos explorar aqui. Ah, ó, a mina de Salomão interessante. Bárbaros e aqui vai ter uma outra cidade de estado. Zurique que vai me dar um pouco de dinheiro. Ah, esse dinheiro para de, né, de acontecer. Falanista, deixa eu mudar uma coisa aqui. Esse dinheiro para de acontecer quando? Ah, quando você chega numa era, eu não lembro qual era específica, mas aí você não ganha mais dinheiro de cidades-estado. Então o ideal é você é, encontrar todas elas no começo do jogo para você maximizar esse bônus aí. Então, como eu dizendo aqui de Osaka, vamos ligar aqui os ícones de rendimento por um pouquinho. Você pode ver o seguinte: aqui em volta de Osaka, nós temos esse talo aqui que tem 3 de comida, esse talo aqui que tem 2 de produção e dois de ouro. Se eu comprar, uma coisa que você pode fazer com cidades é você pode comprar um hexágono. Então, se eu clicar aqui em comprar um hexágono, eu posso comprar esse hexágono aqui por 30, ou esse aqui também, um, e posso comprar esse aqui por 40. Como eu tenho três de população, se eu comprar esse aqui por 30, colocar uma população aqui, ó, nota que aqui em cima, 22 turnos para crescer, um novo cidadão, porque a gente só tem um de alimento extra. Então, se eu mover meu cidadão trabalhar aqui. Como está trabalhando três de comida, agora diminuiu para oito turnos o tempo que você vai demorar para crescer essa cidade para quatro população. Normalmente é melhor que você cresça mais rápido a população porque você vai ter mais tiles para trabalhar, mais hexágonos para poder maximizar aí, o rendimento da sua cidade. Uh, no mesmo, na mesma ideia, como esta aqui tem quatro coisas e esse aqui só tem dois, eu estou muito tentado a pegar esse aqui ou então pegar esse aqui, ó. Essa banana, se a gente pegar essa banana aqui, o mais 3 de, de alimento, veja, a gente precisa de 22 de alimento para poder crescer para o próximo turno. Uh, por isso que a gente está ali em 8 turnos para crescer. Porque a gente, se a gente tem 3 por turno, 3 vezes 8 dá 24 e a gente chega no 22. Então, assim, se eu pegar é, 3 de alimento extra aqui, eu vou ficar com 6 de alimento livre. Então, 6 para 22. 20... 2 Ou 24 no caso, daria 4 turnos. Aí eu conseguiria um novo cidadão em 4 turnos, o que seria excepcionalmente bom, né? Cortar pela metade aqui. Um, eu perderia um pouquinho de produção. Né? Meu santuário aqui tá custando, é, custa 26. Eu já fiz 9 e está faltando uh, 17. Então eu vou ficar com 5 de produção. Vai ser 4 turnos isso aqui. Mas acho que vale a pena. A gente cresce e o santuário fica em 4 turnos também. Eu vou gastar esse dinheiro aqui comprando esse estado de comida. 5 turnos? Por quê? Por que mais 5 de alimento? Ham, ah, minha conta estava errada. 6 usado por cidadão. Ah, não, disfarça. É porque eu não levei em consideração aqui. Porque aqui já tinha um de comida, né? Ah, então aqui a diferença é só 2, não é 3 de comida para cá. Mas beleza. E aqui, infelizmente, o nosso santuário. Desceu para um de produção. Isso aqui é uma coisa que até hoje eu não entendi direito no Civilization. Porque a produção, tá vendo? Quando eu tiro o carinha de lá, ele está desempregado, ele dá mais um de produção. E quando ele está trabalhando aqui, continua 6 de produção. Não entendo isso. 3 dos terrenos. 6. Dois os terrenos, um dos especialistas. Dois dos terrenos. Ah, tá aqui. Tá, 2 mais 1, um, 3. E por que, que aqui, quando eu tiro daqui e coloco aqui, fica 4. 2 dos terrenos. Hum. Bom, enfim. Não sei se é um bug do Civilization contar essa produção errada aí. Hum. Mas eu acho... É, vamos deixar aqui. Vamos, vamos ver se a gente cresce mais rápido. Beleza, próximo turno. E, assim, eu queria dizer, né? O tutorial, tutorial que a gente tá fazendo... Eba, se esse cara ficar aqui, ó, eu vou atacar ele. Não! Droga. Se eu matasse um Bárbaro aqui, né? Eu ia ganhar é, bônus contra com o Zurique, né? Mas eu também vou ganhar bônus se eu destruir esse acampamento um Bárbaro aqui. É do lado deles, né? Eles vão falar: "Ó, oh, obrigado" e tal. Ainda vou ganhar dinheiro por ter destruído um acampamento bárbaro. Beleza. Ó, Saca, a gente pode bater. E aqui, ó, aquela coisa, eu não posso atacar esse cara. Vendo se você vê aqui, ó, o alcance dele só até aqui. Só que se eu mover para cá, na verdade, o Saca vai... vai matar ele agorinha. Mas eu mover para cá que é o seguinte, se ele decidir vir para cá, porque ele pode, ainda assim eu atacaria ele. Só que agora ele não tem como ele vir para cá, porque se ele mover aqui ele vai estar na zona de controle e ele não vai conseguir ter outro movimento. Ele vai gastar todos os pontos de movimento dele para mover daqui para cá. Ah, tá de inimigo detectado, Zurique tá. Às vezes, então isso aqui são quests de cidade-estado. Então, por exemplo, Zurique está tendo um projeto público de, pro, de é construção. Então, se você ver aqui na sua diplomacia, você vai ver aqui ó, Zurique. Zurique tem presente de ouro é temporariamente mais efetivo. Ah, então, se a gente dá um presente para Zurique, a gente ganha um pouco mais de influência. Eu vou explicar um pouquinho isso. Não posso explicar isso agora, já que várias cidades-estado deram, deram quests para gente. Então, isso aqui, galera, são as cidades-estado. Você pode até minimizar isso aqui. Isso aqui mostra a influência que você tem com cada estado-estado. E isso aqui, o nome em do lado delas mostra o que elas querem que você faça. Então Carroquia, por exemplo, se a gente for ver onde está Carroque, está aqui embaixo. Uh, Carroque está querendo que a gente destrua um acampamento bárbaro, e se você clicar aqui no ícone, ele te mostra qual é o acampamento. Ela quer que a gente conecte ca algodão à nossa rede comercial, ou seja, a gente faça uma cidade perto de algodão e trabalhe o algodão. Só que eu não estou vendo algodão nenhum no mapa. É, provavelmente o algodão está escondido aqui, né, ou em algum confim da terra. Carro que ouviu falar de algodão e eles querem. Nossa, o Japão tem algodão. Um, e eles também querem que a gente destrua unidades bárbaras por perto. Né, que eles estão sendo atacados. Wittenberg está querendo que a gente produza muita fé. E até agora a gente é o líder com três de fé. Isso aqui, tá vendo? Turnos restantes 20. Um, isso aqui é uma. Tem vários tipos desse tipo de quest aqui. Né, tem, tem cultural, tem de fé, tem de ciência, um, e cada uma delas você. Te... Ah, tem de cultu... é, cultura, ciência e fé. É. Um, cada uma delas depende do tanto de fé, ciência ou cultura que você faz por turno. A ciência, na verdade, é o número de tecnologias que você descobre né, uh, dentro desses turnos. Então, o Interbag está querendo alguém com muita fé. E a gente até agora está liderando, porque a gente está é, gerando 3 de fé por turno. Provavelmente as outras civilizações estão gerando apenas 2. Um, e eles também querem que a gente construa a maravilha Stonehenge. Stonehenge é uma maravilha que está aqui. Maravilha que dá mais 5 de fé. E talvez eu construa para mostrar alguma maravilha para vocês. Uh, essa aqui é de ouro. Então, para você comprar, para você aumentar a sua influência com uma cidade-estado, você pode clicar nela e dar um presente, give a gift uh, você pode dar 250, 500 ou mil de ouro ou uma unidade se você der uma quantidade de ouro você ganha uma tonelada de influência uh, então às vezes é bom você comprar a aliança de uma cidade-estado com influência, caso você queira por exemplo atacar uma, por exemplo, atacar Istambul e Istambul tem uma cidade bem aqui do lado e aí eu, eu torno Zurique minha aliada e aí ataco o Istambul e aí Zurique vai usar as tropas dela para atacar Istambul também Tá, esses aqui são os chips, por enquanto tem vários tipos de quest aqui. Um, algumas pedem para você conectar uma estrada até lá, outras pedem para você fazer uma rota de comércio, outras pedem para você ir lá e bater em outro estado de estado. Tem um bocado de coisa. Um, mas beleza, né? Aqui tem várias quests novas. E bora passar o turno. Na verdade, meu scout está quase curado, eu não vou esperar ele curar todo, todo, não. Bora continuar explorando pra cá, porque eu quero ver o que, que tem por aqui. E, é claro, minha próxima cidade né, que eu vou construir é Manila, que, ó, Manila que a gente intimide, Mombasa. E o Osaka pode atacar o um inimigo. Um, ok, esse meu arqueiro... Hum, tá, nem o Osaka... Nem o arqueiro conseguem destruir esse cara de uma vez. Então, eu vou ter que atacar os dois. Prefira sempre atacar com o, a sua unidade. Porque ela ganha experiência aqui. E experiência significa que ela vai poder ganhar um perk daqui a um pouquinho. Então, vamos atacar aqui na esperança de que faça mais dano do que estava dizendo lá. Não, realmente ele ficou com 5 de vida. Mas, bora atacar aqui e a gente mata ele. E aí, tem esse Bárbaro aqui, né? Se tivesse matado esse cara com um tiro, a minha cidade atacaria o outro Bárbaro. Um, eita, nós. Ok, agora isso aqui ficou sério. Porque tem mais um Bárbaro extra. Então, o que eu vou fazer? Vou fortificar aqui um turno para eu poder recuperar um pouco de vida. Zurique vai atacar os bárbaros, porque o turno da cidade-estado vem antes dos bárbaros. Se sobrar alguma coisa dos bárbaros, ele vai ou me atacar ou mover para frente. Uh, se ele mover para cá, vai ser chato, porque eu não vou conseguir atacar ele em um turno. Mas vamos ver aí. Uh, porque eu queria matar ele dentro de Zurique, que aí ele me daria né, bônus aí de influência com o Zurique. Ok, foi 36. Foi 34. Oh, ele moveu pra cá. Beleza. Então, vamos atacar aqui e a gente vai ganhar influência com o Zurique. Não matou? Ah, não acredito, velho. Ah, esse jogo às vezes é trollador demais. Ok, você vem pra, pra cá pra proteger o trabalhador. Nós podemos prosperar mutuamente com uma rota comercial. Mombasa está lá em cima. Ok. Vamos considerar uma rota comercial com você aí. Ah, César Augusto entrou na era clássica. Essa era, galera, não é tão importante quanto outros jogos. Era clássica simplesmente significa que ele pesquisou uma tecnologia nesse quadradão aqui. Ele pode ter pesquisado artes cênicas, montaria, matemática, construção ótica. É, só, acho que por filosofia ele precisa dessas duas aqui. Poderia até né, começar com filosofia, se ele tivesse pegado essas duas e vir, vir direto filosofia. Ou até ferro. Beleza, a gente vai pesquisar. Mensagem é costeira? É. A gente vai pesquisar. Construção, pelo arqueiro de ar composto. Uma das melhores unidades no começo do jogo. Uh, porque ele, é, ele tem uma força muito boa em comparação com outras cidades-estados, outras unidades, e ele ataca a distância, né? o que é excepcional. Uh, vamos pegar aqui combate. Isso aqui é promoção. Como eu disse, se você chega numa experiência X, você pode ganhar um perk aqui de promoção. No caso dele, eu vou dar aqui mais força para lutar em terreno aberto, que é o que esse Bárbaro está. Esse Bárbaro aqui está em terreno aberto. Uh, significa que não tem floresta, nem selva, nem... Tem um outro negócio que eu esqueci. Colinas, floresta ou selva. Beleza. Próximo ataque a gente consegue matar ele. Apesar de que eu acho que eu vou ter que é, fortificar um pouquinho, senão ele vai acabar me matando. Tá, política social, próxima. Bora pegar uh, Estados como religião predominante também recebe bons de crença panteão da segunda religião mais popular. Vou pegar isso aqui só pra gente poder pegar isso aqui. De baixo, ok. E terminamos aqui o cavalo. A gente está trabalhando ali, o que é ótimo. Bora pegar. Minha felicidade está boa. Vamos pegar aqui o ouro, porque vai me dar um pouco mais de. Ah, tem que ver depois. Ok, vamos deixar aqui. Não sei se me dá mais produção e ouro ou só mais ouro. O oh, acampamento bárbaro. Fortifica. Detalhe que às vezes eu uso atalho checlado, galera, atalho checlado pra fortificar o F, ok? Ó, eles querem que a gente destrua esse acampamento bárbaro. Tem um settler aqui, vamos levar o settler pra cima ou pra cá. Pra cá tem ouro, ouro eu já tenho aqui, na minha capital. Então, vamos mover com o settler pra cima, na direção aqui... Se eu fizer uma cidade bem aqui, vai ser muito bom por causa da mina do Rei Salomão. Aqui vai ser melhor ainda, na verdade, porque a gente já começa. Só que aí, um, dois, três. Um, dois, três. Porque a gente já vai começar do lado desse lado, que é três de comida e um de ouro. Vai começar do lado do mármore e vai começar no alcance das minas do Rei Salomão. Uh, vai ter o peixe, caso a gente queira. Hum. Um, dois... Se bem que aqui a gente vai ter o cavalo e vai ter tudo, todo o resto, né? Acho que eu vou colocar aqui mesmo. Não, aqui é bem melhor. Comida no começo da cidade é muito mais muito mais útil. Beleza, Osaka subiu, cresceu de população. Agora sim, eu acho que eu vou comprar este hexágono, trabalhar você aqui. Né? Porque aí nosso ouro fica positivo e a gente tem bastante produção agora. Um, e a gente vai escolher a produção, vamos fazer. Vamos fazer um lanceiro que é uma ótima unidade de ataque. De ataque não, ele é melhor de defesa, mas ele é uma ótima unidade de qualquer forma. Tá, você está em maus bocados, porque se esse cara decidir te atacar, você está lascado. Então, bora recuar, que aí ele não vai conseguir te atacar nesse turno. Vai trabalhar a mina. E. Que outro terminou o colonizador. Tá, agora que eu terminou o colonizador, vamos remanejar isso aqui porque a gente não precisa trabalhar tanta produção. Por exemplo, se eu tirar você daqui e colocar, não. Tirar você daqui e colocar. Eu ia colocar aqui, mas essa banana está sendo trabalhada por esse tile, né? Ah, mas vocês já cresceram para cá. Então, bora pegar a banana. Quatro de comida, beleza? E aí aqui em Osaka a gente vai trabalhar. É, eu acho que vai ter que ser isso aqui mesmo não tem nada de muito bom que a gente possa trabalhar aqui um, sete turnos pro lanceiro. se eu tirar daqui e colocar aqui oito turnos e eu ganhei o que ali? em questão é eu ganhei metade do tempo para nossa para crescer então bora trabalhar aqui mesmo só um turno de produção que eu vou perder e vou ganhar 13 turnos para poder fazer o carinho bom um, eu Vamos fazer aqui um moinho d'água porque vai dar mais dois alimentos e mais um de produção e aí com essa pro... na verdade a biblioteca seria excelente se eu fizesse a grande a grande biblioteca é uma das melhores maravilhas do começo do jogo galera mas uma das melhores mesmo é tô es... eu estou querendo fazer um moinho e depois a grande biblioteca não vamos dar vamos pegar a grande biblioteca logo essa que se você conseguir fazer ela é assim é fora de comum o, a, o bônus que você tem desse, dessa dessa owner, porque é mais 3 de ciência no começo do jogo é 25% da minha ciência, por exemplo, agora é, e ainda daria uma, uma biblioteca o que seria mais um ponto de ciência tá, você fortifica aí para não poder morrer pro bárbaro que está eventualmente ali pertinho e vamos continuar a explorar ok, bora subir Podia ter movido pra cá, na verdade. Seria melhor. De rato. Ah, a cidade do Congo deseja o um mazoleo de Halicarnasso. Então, algumas vezes as cidades... estado vão pedir... Né, que a gente construa uma maravilha. Porque eles querem ficar, em, ficar maravilhados com a gente. Mombasa tá sob ataque. Mombasa tá do lado de cá. Aqui ah, outro pode disparar. Ótimo, vamos disparar. E esse carinha tá quase morrendo. Nossa, que tanto de montanha aqui. Mas é bom que a gente vai ter uma defesa de Istambul. É, vem para... É, vem pra cá e para cá. Depois, talvez, valha a pena colocar uma cidade aqui ou então aqui no meio. Mas isso vai, ser, vai demorar um pouquinho. Primeiro a cidade aqui que fica melhor. Ó, terminamos de construção, entramos na era clássica também. E. Então, aqui. O grande problema daqui é que eu estou muito longe de um talo de crescimento. E esse talo aqui está muito bom. O problema daqui é que é muito perto de Zurique. E o problema daqui é que eu perco a floresta. Eu não tenho certeza, na verdade, se. Se a gente construir a cidade na floresta, a gente já ganha uma produção extra. Porque eu tenho a impressão de que ganha. Ok, ou ganhamos mais produção aqui. E vamos pegar o ferro aqui também para ganhar um pouco mais de produção. Nossa pesquisa vai ser... É, matemática, montaria... Vamos a armadilhas, que é uma das mais baratas. Depois a gente pega a vela e a gente vê o que, que faz. Para falar nisso, para fazer isso aqui que eu fiz, você pega a primeira e aí você aperta Shift e clica na que você quer em seguida. E depois essa, depois essa, depois essa. Por exemplo, ah, eu quero resetar tudo. Clica na primeira de novo, Shift a, a segunda. Roma lá embaixo está expandindo. Ó, oh, o Bárbaro tá querendo atacar aqui. Que o outro pode atacar, por favor. Ó, oh, já cheguei aqui perto. Vamos atacar o Bárbaro. Você Ah, tem outras estado, estado aqui. Tá vendo aqui a borda? Não tinha visto. Eu tô achando que eu vou fazer a cidade bem aqui mesmo. Porque eu quero comprar isso aqui, com certeza. E eu quero comprar isso aqui também. Se eu fizer uma cidade mais ou menos aqui assim, no meio dessa estante planície a cidade é meio merda porque não tem nada de bom assim no. Imediato. Aqui seria uma cidade um pouco melhor, eu acho. Ou talvez uma aqui. Ou uma aqui assim. Ah, uma aqui. Acho que uma cidade aqui. Aquela cidade lá em cima. E uma aqui no meio. Talvez pra cá. E, eventualmente, se der, a gente faz uma cidade pra lá também. Tá. Uh, vamos explorar. Terminar de explorar aqui para cima. Você vai fazer com certeza uma mina. E você. Uh, tá difícil. Bom, vamos decidir isso aqui no próximo turno. Olha, ele decidiu atacar meu, meu arqueiro. Ok, tudo bem. O inimigo foi visto perto que outro. Se a gente atacar ele, ó, a gente pega aqui precisão, que também ataca melhor sem, sem colina, floresta ou selva. E a gente faz 36 de dano. Ele tem 39 de vida. Dá pra ver o 39 de vida, separar o mouse, tá ali. Ó, 39 HP. Vamos dar um passo pra trás e atacar. Porque aí ele fica um pouco mais longe. E eu fico mais perto desse cara aqui porque a gente provavelmente vai atacar ele no próximo turno. Você, eu vou dar. Não, você vai continuar aí. Agora esse cara aqui, mano. Eu vou fazer ele aqui mesmo. Tá, vamos explorar aqui. Uau, tem muita coisa ali. Algodão, tá vendo? Tá todo mundo querendo o tal do algodão. Famigerado algodão. Pacal também entrou na era medieval. Quer dizer, Pacal entrou na era medieval. Pacal entrou na era medieval. Vamos dar uma olhada aqui em cima. Ah, demografias? É. Eu estou em primeiro em tecnologia. E o Pacal já está na era medieval. Ou seja, ele já pesquisou alguma coisa daqui. Ó. Se fosse para eu adivinhar. Eu diria que ele foi de corporações. Aquela linha reta aqui. Ó, pá, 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 pá. Vamos dar uma olhada? Uh, 190, 203, 203, 203. Não, ele foi de teologia. Está vendo que ali o progresso é menor? Se, ou, se uma civilização já pesquisou a tecnologia, a, o tempo para pesquisar ela é menor. Então, o custo para pesquisar a teologia é só 190, porque todo mundo já, Ninguém pesquisou... Essas três e alguém já pesquisou teologia. Veja aqui, ó. 121, 121, 129, 129, 121. Essa, essa e essa, alguém já pesquisou. Essas duas ninguém pesquisou. Né? Ou alguma variação disso de... aí. Eita, já tem lanceiro. Uh, vamos fundar a cidade aqui e vamos até provar esse negócio. Você pega e ataca. Você? Beleza, vamos ver aqui se a gente escolhendo uma produção de alguma coisa, por exemplo, o santuário. Ou monumento. Monumento. Monumento acho que vai ser melhor. Um, a gente não tem a produção da, da floresta. Então perdi a produção da floresta, infelizmente. É... Tá, ataca aqui. Você dá um passo. Dá outro passo pra cá. Kizilo, 15 de ouro, obrigado. Tá. Olha, eles estavam querendo pegar aqui as Minas Reis Salomão. E olha o algodão, finalmente. Que outro pode atacar o inimigo, bora atacar. Eita, eles, esse cara aqui vai destruir meu meu cavalo. É, a gente vai ter que depois pegar um trabalhador e reparar esse cavalo que ele destruiu. esse cavalo não, esse curral vamos colocar assim. OK. Atacando Kyoto. ou Toque no caso, ataca aqui por favor. Você dá um passo pra cá, ataca aqui também. Ah, fala sério, velho, que isso aqui é considerado colina. Tá, vamos trazer você pra cá. Se eu tiver ouro o suficiente, eu atualizo você pro. É... Pro Composite Bowman, Park Composto, que é uma das melhores unidades, como eu falei antes, né? Ó, posso roubar um Trabalhador aqui de Kizil. Isso aqui é uma tática muito usada, assim, em Late Game. Vem pra cá, ataca aqui. Que é você roubar... em Late Game não, Em Late Game é ótimo. Uh, no... Num jogo, assim, mais avançado, que é você roubar Trabalhador de Cidade de Estado. Vamos pegar a biblioteca aqui para poder melhorar a nossa produção Caso eu termine de construir aqui é, a grande biblioteca né? Falta quatro turnos, eu espero que eu consiga Como eu disse, a grande biblioteca é uma das é, coisas mais importantes aí da, é Uma das maravilhas mais importantes dessa, desse, desse começo de jogo uh, Vem para cá, ok, próximo turno Guardando ordens, quem? Ah, você. Ah, você não terminou a mina? Tá, termine a mina, então. Esse trabalhador aqui vai ser importante aqui em cima. Principalmente se eu puder comprar esse tile esse aqui, ó. Ok, eles decidiram atacar Tóquio. Ah, Tóquio. Compre... Ah, eu preciso de 70 de ouro. Caramba. Tá, Tóquio. Ah, ataca aqui. Você ataca aqui. E você ataca aqui. Beleza. A gente vai ganhar um bonuzinho com Kizil, bem pequeno. Né? Ganhamos aí 12 de influência. E vou perder essa influência toda quando eu vou atacar aqui. sua proteção de Pérola do nem aí rota comercial nenhuma, ok? Bora atacar. E aí, imediatamente, você já declara paz. É, já faz as pazes. Isso fica com uma experiência negativa super enorme com você, só que você tem um trabalhador, você economizou e não sei quantos turnos de produção. Uh, eu não vou passar para cá porque esse Bárbaro pode facilmente me pegar novamente, ataque ele ele e você termina com a vida desse Bárbaro. Agora sim, <laughs> vamos passar para cá. Fiz as pazes, ok ok. Quem tá guardando ordens? Ninguém. O próximo turno. Tá, então como tava sob a proteção do, dos otomanos, uh, eu vou... Ele, ele falou, ei, seus ataques e tal. Desculpas, a gente vai se retirar imediatamente. E eu realmente vou me retirar, eu já até declarei paz, né? Declarei paz? Não, pedi paz. Declarar paz é um negócio estranho. Tá, esse arqueiro não consegue chegar lá. Então vou deixar esse trabalhador sozinho e vou voltar a explorar com o meu meu scout aqui, meu explorador. Um, você tá vendo? Eu precisava de um talo aqui que me desse comida, tipo aquele. Um, você já vem pra cá, vamos tentar destruir esse acampamento no próximo turno. Você recupera isso aí, você desce, vamos ver se a gente destrói aquele acampamento bárbaro só com você. Ganhar um pouquinho de bônus ali com, com a cidade do Congo. Um, terminamos a vela, ótimo, e agora a gente tem várias opções. Vamos pegar montaria porque vai dar pra gente o circo máximo e o cavalo. Ou e, o estábulo. e o Estábulo vai melhorar as cidades que tenham cavalo, e boi e ovelha. No caso, só aquelas duas ali de baixo mesmo. Essa aqui até pode ter o cavalo, eventualmente. Tá vendo? chegaram perto. Terminamos a grande biblioteca. Uma tecnologia gratuita, uma biblioteca gratuita e mais três de ciência. Então é muito, muito importante a grande biblioteca. Uh, sempre que você puder pegar. E quando você ganhar uma tecnologia grátis, que às vezes você ganha, tente pegar mais para frente possível que se alinhe ainda com seus interesses. Por exemplo, se eu pegar a montaria, que é o que eu estou fazendo agora, eu vou ganhar só três turnos. Mas se eu pegar a filosofia, 126 de ciência, né que eu vou estar tá economizando. Aqui eu vou estar tá economizando 81. E aqui eu vou estar... Tá, né, 81 versus 126, três turnos versus sete. Uh... Tá, eu já tenho ferro. E vamos fazer. Não, vamos vamos pegar a Faculdade Nacional quanto antes. É, a Faculdade Nacional é uma maravilha natural, maravilha é, de jogador. Tem algumas maravilhas que elas são únicas. A maioria das maravilhas são únicas no mundo. Só que essas maravilhas é, nacionais aqui Tipo Faculdade Nacional, tendo que ela precisa de duas bibliotecas ainda necessárias, Osaka e Tóquio. Um, ela, toda civilização pode construir ela, toda civilização tem uma Faculdade Nacional. Só que você precisa para construí-la, você precisa de ter um pré-requisito, nesse caso, duas bibliotecas necessárias ainda. Um, terminamos em Kyoto, vamos fazer um Moinho d'água. Eu estou precisando de dinheiro, né? Para falar a verdade. Ah, o Stonehenge a gente podia fazer. Né? Que é alguma cidade aqui que é, não, não lembro qual. O exército, o templo de Artemis, o, o oráculo é extremamente bom. Também eu gosto muito de pegar o oráculo. Tudo que dá alguma coisa grátis eu gosto. Mas vamos fazer o seguinte: vamos pegar um Trireme para a gente poder explorar o mar. Né? Não podemos nos esquecer de explorar. Beleza, você ataca. Vai destruir o acampamento bárbaro. Apesar de que eu acho que o Zurique não quer, não, não tava com a quest específica pra gente destruir. Mas pelo menos a gente vai ganhar um pouquinho de bônus aí com o Zurique. E vai ganhar um pouquinho de bônus de ouro também. E se eu não tivesse perdendo o ouro, eu eu poderia comprar esse tile. Seria tão legal. Ó, esse bárbaro tá querendo. Toque vai crescer em quanto tempo? Vai crescer ali pra cima, velho. Vai crescer em tempo nenhum. Toque tá para trás, hein. Ah, você ataca. E você dá um passo para pro lado. E ataca. Se você conseguir matar. Não, ficou um vivo. Então você vem pra cá, vamos fazer uma fazenda ali. Você vai pegar broca. E vamos avançar. E vamos terminar de explorar por ali, né? Você vem fazer fazenda, não? Acho que uma estrada até o seria uma boa. Estradas, elas ocupam, elas é, custam manutenção. Só que quando você conecta duas cidades, você tá, além de acelerar o movimento entre elas, você também tá, vai ganhar um pouquinho de ouro, né? Que talvez elas se paguem. Uh... Eu podia fazer uma, cidade, uma fazenda aqui, que aqui eu estou precisando de, de comida. Sete turnos para crescer. Vamos lá. E você vem para cá. Ó, o acampamento tem só um um soldado, então não é muita coisa não. E pessoal, eu vou encerrar esse episódio por aqui, né, esse episódio tutorial. Espero que vocês tenham gostado. Uh, para vocês que comentaram alguma coisa aí no primeiro vídeo, eu vi, ok. Uh, vocês pediram aí uh, políticas sociais, vocês pediram Vitória cultural e, e Vitória diplomática. E isso vai ficar bem para frente a explicação. E vocês também pediram outra coisa que eu sei que eu mostrei nesse turno. Nesse episódio, eu não lembro o que exatamente. Mas de qualquer forma, galera, fiquem ligados para mais esse tutorial de Civilization 5 aqui no canal. E até o próximo vídeo. Falou!